dia. Para só um pouquinho para falar com a gente aqui. Ah, não gosto mais. Fala comigo um minutinho. Como que é o nome do senhor? Orlando. Senhor Orlando, o senhor cumpriu o seu dever, veio logo cedo votar hoje aqui no Colégio Santa Cruz. Sim. É obrigação da gente, né? Cumpriu, votou no vereador, votou no prefeito. Sim. Tudo certinho. Tudo certo. Não esqueceu os números, não, né? Não, obrigado. Ei, a gente consegue voltar só com a identidade? Claro, consegue. Eu perdi o título, eu só tenho identidade. Mas você tem sessão. Ah, então você vai. Só consegue votar, pode sim. Bom dia, tudo bem? Qual o nome do senhor? Flávio. Senhor Flávio, o senhor já cumpriu o seu compromisso de votar hoje? Já. Levantou cedo. Cedo não, de madrugada. É, bem cedinho, foi um dos primeiros a votar, né? Foi um dos primeiros. Mas tá tudo certo. Vamos esperar o resultado. Vamos esperar o resultado, só isso. Então tá bom, obrigada. É Flávio do quê? Flávio Niero.